ponen como nosotros, pues. Para dolor de rodillas, pomada de coca para los huesos. Protección de vino, la pomada de coca. Capital do Império Inca. As imagens por si só falam. Deu muito trabalho para fazer, mano. Bota exclusivo aí. Bota exclusivo aí que tá dando trabalho para fazer. Bota exclusiva aí, minha filha. Dá o trabalho pra fazer. Ao vivo. Caramba.
Feira do Rolo. É a outra.